Ayy, and I'm so damn high. Rolling up, bitch, I'm so damn fly. Yeah, taking shots all night. Take another, I'ma lose my mind. Yeah, got the sauce for real. Bitches by the bunch, got the sauce for real. Nobody said it'd be easy, but we took a train to the ceiling. Now my own all of my feelings. Com certeza não. Acho que foi da melhor forma possível que eu consegui chegar. Acho que nem eu esperava chegar dessa forma, conseguir fazer o que eu fiz naquela final. Então foi além do que eu imaginava. Tinha muita vontade, né? Era o meu sonho chegar da forma que eu cheguei. Mas não sabia que, não imaginava que eu conseguiria chegar e fazer aquilo. Eu não sei, mas acho que é um lugar especial, porque foi nessa cidade que a minha vida mudou completamente. Começou aqui a minha carreira, aqui nos Estados Unidos, dentro da PBR. Então aqui acho que é muito especial para mim. E... Yeah.